O agricultor Raimundo Lúcio da Silva vive há 20 anos no assentamento Cunha, localizado na cidade ocidental, em torno do Distrito Federal. Na propriedade, ele planta mexerica e outras culturas, como milho, feijão e mandioca. Há uma semana ele recebeu o título definitivo da terra. A gente já trabalha com mais confiança aqui agora. Assim, eu tenho o um título, tenho o um documento do meu nome, aí é mais tranquilo. Né? Agora a gente pode dizer, agora é, agora é, é meu. O assentamento Cunha tem hoje 62 famílias. Muitas delas aguardam o documento há décadas. Gente como a Maria de Fátima Carlos da Silva, que vive na região há 23 anos. Ela conta que o documento concedido pelo Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, o INCRA, significa segurança para continuar produzindo. A pessoa tá com o título na mão é, é saber que a terra é sua agora, né? Agora a gente já produz mais com firmeza, já já faz aquilo com tranquilidade. Este mês o governo federal iniciou uma força-tarefa para entregar títulos de propriedade rural definitivos e provisórios em diversos estados brasileiros. Segundo Geraldo Melo Filho, presidente do Incra, na força-tarefa serão atendidos dois grupos de assentados. Nós trabalhamos com o público de reforma agrária e são as famílias que estão assentadas já dentro dos projetos de assentamentos ligados ao Incra e que atendam os requisitos da lei para a sua regularização. Então tem um prazo que tem que estar lá, tem que estar produzindo, tem que estar vivendo dentro do assentamento. Esse é um conjunto de pessoas que é mais de 85% do público que está sendo titulado agora. E existe um segundo público que são as pessoas que têm posse anterior a 2008 e que nunca foram regularizadas. Para o produtor Paulo Paz de Araújo, o documento da Terra em Mãos também traz novas oportunidades de crescimento. Nós temos um projeto do governo federal chamado Rota da Fruticultura. Para o, o, o produtor acessar isso aí, ele tinha que resolver a questão fundiária. Com a, a vinda dos títulos, ele está é, apto a acessar esses créditos dentro do projeto Rota da Fruticultura. Nos últimos três anos, o INCRA disponibilizou quase 700 milhões de reais em crédito para famílias assentadas por meio do crédito Instalação. O objetivo é financiar a instalação de beneficiários da reforma agrária no assentamento, a compra de itens de primeira necessidade, bens duráveis de uso doméstico ou equipamentos para que o assentado inicie ou possa investir na produção. Reportagem Gabriela Noronha.